Estamos então aqui hoje para um bate-papo com professores e alunos do Colégio Pestalozzi que participaram e participam, estão participando do Purposium, Challengers of Justice, os desafios da justiça. Bom, eu gostei bastante do jogo, né? Eu aprendi a trabalhar em equipe, porque no jogo a gente fez uma equipe de três. E aí a gente trabalhou em equipe lá e isso eu gostei bastante. A gente resolveu, conseguiu resolver os problemas que tinha para resolver. Eu gostei bastante porque teve bastante comunicação entre os amigos, né? E é isso, gostei bastante. Primeiramente, eu amei esse jogo. É um jogo que mexe muito com o pensamento crítico e o raciocínio lógico. É um jogo que eu acredito que as cartas que tem os problemas propostos no jogo são problemas que sim temos na nossa sociedade e agora começando a desenvolver eles no jogo, acredito que no mundo real aqui fora nós podemos resolver também. Então começando com o jogo vai crescendo ao longo dos tempos e assim todos os problemas serão resolvidos. Eu achei muito interessante também que nós tivemos um trabalho em equipe, nós tivemos, como a Letícia disse, um desenvolvimento lá, muito tempo sem conhecer os amigos, sem falar com eles de novo, depois trabalhando em equipe, com os professores também, foi super legal, eu amei esse jogo, obrigada. Esse jogo foi muito bom, porque, como o Saulo disse, testa muito o pensamento crítico e o raciocínio lógico e tem muita interação entre o professor, o time, a equipe. E esse jogo também amei porque nos faz enxergar que a gente, jovem agora, a gente pode mudar o mundo. E isso é muito importante, né? Porque todos os pais falam isso, que vai mudar o mundo. E também, como o diretor disse, que não foi um erro ter contratado o Roger, porque foi acho da vida de vocês, porque o Roger é muito bom, ele me ajudou muito durante o sexto ano, ele me ajudou, porque quando eu entrei na escola, eu estava perdido lá entre as pessoas. Muito obrigado mesmo pelo jogo e por contratar o Roger. Muito obrigado. Bom, eu recebi o convite de participar do jogo através do Roger, né? Eu aceitei. Meu, foi muito legal, foi bem divertido, é uma experiência que eu nunca vou esquecer. E um fator que eu acho bem legal levar em conta é a diversão do jogo, porque senão a coisa fica muito monótona. Através do jogo, né, em si, eu fiz novos amigos, o Daniel, o Saulo, a Letícia. Eu gostei bastante da experiência e uma coisa que eu espero é que a resolução que a gente tenha dado, né, dos problemas sejam levados em consideração. Talvez alguém algum dia veja o vídeo e goste de uma ideia que a gente deu e realmente faça. Ou até mesmo a gente que participou do jogo. Bom, é isso aí. Qual o problema que vocês se sentem mais inspirados para enfrentar daqueles vários problemas que estão nas cartas e tal? Teve algum que vocês se sentiram assim mais engajados, tipo uma emoção, assim, não, eu vou realmente querer me dedicar de alguma maneira na minha vida a realmente resolver esse problema? O problema em si, que eu achei mais interessante, que eu quero sim resolver, que antes do jogo eu já pensava, porque eu gosto muito da natureza, eu cultivo plantas em casa, tenho uma hortinha. E desde pequena eu fazia isso já, né? E agora com o jogo, eu percebi que eu tenho capacidade e as pessoas têm capacidade para fazer, para resolver aquele problema. Então, o problema proposto na carta que eu mais achei interessante, que eu quero resolver, é a poluição das águas.
é bem importante, que eu quero se resolver, são as fake news, porque muitas pessoas são enganadas com isso. Eu já fui enganado, já, com um monte de coisa que eu gosto e foi fake. E eu quero, sim, ter uma maneira, ver uma maneira de resolver. A carta que eu mais achei interessante foi a poluição dos eletrônicos na natureza. Porque eu também gosto bastante da natureza, me preocupo bastante. Acho muito bonita a natureza em geral. E o que eu mais gostei, assim, foi poluição de eletrônicos na natureza. Eu achei mais legal, assim, um tema bem legal de ser resolvido é o terrorismo, né? Que infelizmente tem acontecido até os dias de hoje. Bom, eu espero, né, que com o futuro aí as novas normas, leis que vêm surgindo, de alguma forma melhore esse problema do terrorismo. Bom, é isso. Não, o propósito, acho que é uma mão virtual, é um abraço virtual, não, que você consiga fazer com os alunos. Eu acredito que o mais importante que eu consegui identificar em esta metodologia do jogo foi duas coisas, não? O primeiro, o compromisso dos alunos. O compromisso dos alunos, eles, como vocês estão vendo, eles têm 11 anos, eles têm 12 anos, 13 anos, 14 anos, são muito jovens, não? Quando falaram para mim do jogo, falaram para mim, vamos a fazer com sociologia de ensino médio. E eu sempre falei, eu prefiro fazer com filosofia de fundidores, porque tenho alunos que eles têm um raciocínio lógico, têm um pensamento crítico, eles gostam de falar, eles gostam de argumentar, não? De questionar. Então, eu acho que com eles vamos a fazer um bom papel. Alexander, como sempre, permitiu para mim a liberdade de escolher os alunos, que durante a pandemia é difícil, porque uma coisa é a confiança que têm os pais de deixar que seus filhos participem em algumas classes presenciais, como nós conseguimos fazer para ser treinamento, não? E outra coisa, esse compromisso que você consegue fazer entre o aluno e você, sino que o jogo permite que o equipo aprenda algumas virtudes, como o respeito, não? O companheirismo. Isso para mim foi muito importante. Eu acredito que cada um dos alunos que conseguiram fazer o jogo, não? Eles foram 10 alunos. Cada um deles, antes do jogo, era outro aluno. E depois do jogo, eles conseguiram fazer algumas outras coisas que convertem, que viram para eles em outro tipo de aluno, não? Agora são melhores pessoas, agora são melhores humanos, são melhores homens, são melhores mulheres. E isso é muito importante para nós, os que trabalhamos no mundo da pedagogia. É como se o desenvolvimento, esse jogo e esse tipo de pedagogia, né, ele pudesse favorecer o desenvolvimento da virtude. Virtude é uma coisa que a gente não aprende na escola, né? É muito interessante ele trazer isso, porque normalmente a gente não imagina que virtude se aprenda na escola, né? E, então, eu gostei muito de você trazer isso. Foi bem aristotélico, viu, Roger? Foi bem aristotélico, mas eu gostei bastante, porque é uma coisa que a gente... tem algumas pessoas que falam que a gente tem que aprender a aprender, aprender a ser, aprender a conviver, né? E aprender a fazer. Então, é um conjunto, e eu acho que quando você fala na virtude, a gente está aprendendo a ser, né? A gente está também aprendendo não só matemática, português, e toda geografia, história e tal, mas a gente está aprendendo a ser. Porque a escola tem se tornado uma espécie de uma incubadora, né? Uma incubadora diferenciada por ter alunos e uma incubadora diferenciada por ter professores,
e pais e toda uma comunidade escolar. Eu quero encerrar parabenizando os alunos, porque a escola é para vocês, né? Vocês são a parte mais importante, né? Vocês são as pessoas que estão mais intensamente se transformando, né? E eu desejo que vocês gostem da escola e cuidem da escola para que ela tenha, daqui a pouquinho, décadas, daqui a pouquinho, quem sabe, séculos, né? Porque as melhores escolas no mundo inteiro são aquelas escolas que perseveram nos seus objetivos. Jacaré.